Parlamentu Nasional kestiona Ministra Saúde Odete, Freitas, Belo, la marka prezensa e audénsia ba orçamentu zeral estadu di negri rua, ruanulu resing rua. Deputada Senior T. Fernanda Lai li usi audiência pública semana ne considera governante Baron la foi importância ba proposta orçamento geral estado nebe Parlamento Nacional halau hela audiência. Deputada oposição ne hato questão ne relaciona o ministro da Saúde nebe la marca presença e audiência ho comissão quarta semana ne. Ministro sire tem que tene kata orçamento ne importante. Ita bolo atenção da lavara. Haulo atene programa saída magbali orema kabahe ne bega. Abandona agora ministro seramai magtengi sai portavoz ba na ba haulo concorda. Ita tengi mekanismo selamai ita ne relatório ta ta na ba de lamai tamba sama lamai. Nia tengi justifica em pleno plenário. Porque o orçamento geral do estado quando tamo em parlamento para as atividades. É urgente? Não sei. Mas haulo concorda katak deang. Diretore na mahatang falhin ni ito ni politika do ministro kasihan daw ito la bele ministro diretor la manangan sa ministro disculpa masala concorda husik ba ma ministra na may ito tawe relatory ela que justifica a razão. Mas que não é presidente comissão C, deputada Maria Angélica Ranzel sublinha, a atitude governante né, se acumula roto e a relatório orçamento geral estado tinha rio em rua, rua nulo recém rua, tamba comissão distribui roto ou na convite para governante Sira. Posição de diretor geral ou posição política? Ita será né, posição política e turra sobre posição política Sira. Depois, quando labela em termos que questão técnica, foi fobai e diretor Sira. Nem regras normais, nem mesmo o Parlamento Nacional adota. Quando o ministro dela mai, diretor e diretor, se o ministro labele be, ou o ministro na rua, na entorno, nem labele be, hatam fali ministro Saúde Ninha Fatim. E a audiência quarta semana, né, maioria deputado levanta problemas se irem bem liga ou execução fundo Covid no assunto Saúde Ninha, mas betura informação, né, bem ziemene retang, ministra Saúde Odete Freitas Belo, halau viagem serviço ba município Liquiçá. Tuer calendário, parlamento Ninha, né, bem aprovado e a reunião líder bancada quarta semana, né, audiência entre comissão C, D, E, F, nos G, o Conselho Consultivo a Fundo Covid-19, nebe composto do Ministro Finanças, Ministra Negócio Estrangeiro, no Ministro Coordenador no Assunto Econômico, Fátima Pereira Elio Gaio Ziemen.